bandido, mano. É vagabundo. É vagabundo. Tá, tá armado ele. Tá armado ele, cuidado. Dá pra ver a arma dele? Dá? Dá, não, é que ele escondeu. Ele tá botando só a cabecinha e tirando. Tá entre os dois postes ele lá. Bota. Bota a cabeça e tira. É vagabundo, hein? Tá encurralado, ele bota a cabeça e tira. Gi por ali. Ele bota a cabeça e agora, tira. E agora? O policial tá atirando. É vagabundo, hein? Tá armado. Esse é dele, esse é dele. É ele mesmo que tá frente a frente com a polícia aqui na favela de Antares. Caralho, muitos. Ai, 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 ai. Vai, vai, vai.